Esse mapa no NA é triste, hein? Cento e quarenta de ping. Só pra ajudar. Acho que o meu tá batendo 127, 130, 145. Oscilando. É, aqui é uma bosta. Fechou. Puta que pariu. Olha onde fechou. Eu achei uma aqui. Bom. Marca pra mim, Marcelo. Tô perto da pele. Quem que é um SLR aí? Eu tô com a SLR e uma M24, vou usar M24. Tem que pegar. Que achar um carro já pra meter o pé. E lutear na safe, porque não vai dar pra lutear aqui. Depois ele com gás vir não. Aqui no galpão, rapaz. Cheio já, mas... peguei já. Achou? Tá aqui na entrada aqui, ó. Aqui, ó. SKS aqui em cima também. Beleza. Colete 2 aqui em cima, Rafinha, se não tiver. Tá aqui em cima aqui, ó. Pra subir ali. Era uma mira longa. Não, não achei não. É, em cima. Beleza. Ok. Cinco mil, cara. Tô indo procurar já. Tem uma Kombi velha aqui, mano. Eu tô aqui. Ah, tem um ali na frente. Tô em 556, só tô com 30. Aliás, eu tô com 20 só. Pega do Rafinho, ó.
Aqui na frente tem um carro. Eu não sei se essa porra tá explodida, se não tá. Não dá pra ver, tá longe? Final da explodindo. Pista. Essa Kombi aqui dá pra ir, nós. Aqui. Beleza. Melhor partirmos já logo. Aí é foda. Vamos pegar o carro aqui, vamos. Bora. Boa. Esse carro aqui. Tá dirigindo? Pode ir. Tô tentando pegar aqui. É só segurar o ar que já vai direto pro volante. Esse aqui é só se segura ele. Ah, sabia não. É, tem que segurar. Mano, eu é, acho que pegar bom a gasolina pra poder ir. Nós evitar essas cidades aqui, senão nós vamos ser fuzilados no meio. Então vamos por trás, né? Oh, pelo meio do. Tô aberto aí, é mais fácil de buscar. Ou por aí onde você tá indo, tá de boa. É, o negócio é se essa gasolina vai dar. Acho que dá. Depois a gente achar um carro mais rápido, a gente quer. Vou achar outro carro aqui. Beleza. Pega essa moto aí já, se a gente ficar no prédio. Moto, vamos embora na moto. Fura esse pneu dela aqui, ó. Vai. Apareceu. Ah, tem um bug aqui, ó, Marcelo. Na estrada. Ah, vou pegar ele. Esse safe tá indo de. Caralho, tem medo pressando aí, hein? Dá. Assim, vira pro lado, aí você vai pro lado, pro lugar mais longe. Aí, entra aí, ó. Tá cedo, porra. Vai nessa estradinha de chão aí na esquerda.
aqui, ó. Ó, o cara aqui. Meu pai, vou até que ele tem que amarrar. Fugir. Caralho, que é? Com você, moça? É comigo, é comigo. É comigo, é comigo. O cara me marcando aqui, não me viu não. Eu ia parar pra rilar ali, mas tem um cara lá. Não, acho que é squad, mano. Vou tentar sair aqui pela esquerda aqui, ó. É, vou sair pela esquerda aqui. Não dá a cara não, mano. Que eu tô saindo já, tô suave aqui já. E não ficar procurando, porque eu parei a moto lá em cima, tá ligado? Ele não me vê, não. É. Eu não tenho bala pra tretar com ele, não. Só tenho 30. Vamos pra próxima safe aqui já, maçã. Aqui do lado, vem logo pra safe. Pegou essas aqui embaixo? Só no carro aqui, ó. Bora. Eu também só tenho 30, não parei pra trocar com esse carro ali. Vambora, Rafinha, não tem coisa pra tratar com esses caras não, mano. Ah, dá pra nós passar aqui, cada um numa casa dessa aqui, ó. Ah, tá saindo pra aí, Marcelo, o carro. Dá pra se cada um esconder numa aí. Casa dessa aqui rápido. Passou um carro pra aí. Eu tô. Não. Segurei. Vou botar na M24. É, bater de frente com os caras lá. Bora, Rafinha, não dá tempo pra não. Onde eu tô já é do lado da frente já, mano. Vambora. Vai embora. Aí, vai mesmo. Vai um pouco pro lado do Marcelo lá, ó. A gente tenta pegar esses caras pelas costas. Entra no safe lá em cima Eles daquele estão morro aqui lá. Tentando aqui nas casinhas embaixo, né? Tô vendo agora, Marcelo. Eu tenho que pegar a mira com o Marcelo aqui, ó. Toca. Ei, só que. Só Marcelo, que tem cara no E aqui, ó. Onde eu espotei aqui, ó. À direita. Tô trocando aqui, ó. Aham. Ah, para o carro, Rafinha, por causa do barulho. Meu Deus, zona vermelha. Eles estão trocando, tretando com aqueles caras lá, tá aqui, ó.
Deixa eu pegar essa mira corpo com aqui. massa. Não, tá. Ele tá correndo lá. Acho que só tem uma, Sam. Eu tô vendo um. Me dá aí. Eu tô só com 30. Ah, eu estou atirando os caras lá. Dá pra ir. Valeu. Pegaram o carro lá, na rua. Carro da rua. Vamos pra safe. Eu acho que eu morri. Quer ver? Pra casa aqui. Fica perto do carro não, que se explodir já era. Ah, feito as casas de baixo, onde você tá em cima ali, tem uns caras lá, mano. Os caras tretando aí. Tem uns caras aí. Tava tretando com os caras aqui de baixo. Marcelo, tá com a 4x aí? Dropa ela aí pra mim. Tá no gás aí. Eu quero. Beleza. Eu quero. Valeu. Mira holográfica Ah, aqui se dentro. fechou longe, hein? O carro passou aqui embaixo. Ah, dropa as munição logo aí pra não ficar na. Só tô com 30 no pente aqui. Tá com a Dá umas rapinha. 60. Deixa Fudeu 60 aí, agora. Marcelo. Mapa grande é. Tem cara na esquerda ainda. E se a gente não achar a carro, vai dar muito ruim, é muito longe. É, tá longe. Só tem um kit e 15 bandagens. Na hora que nós chegar no safe lá de tanto, nós estamos correndo pra cima e pra baixo, aí vai ter. Vai ter um squad. Penal. Cara tretando na esquerda. Tinha um carro lá embaixo. Vou subir direto nesses galpão aqui. Eita porra, travou tudo aqui. Ah, vai se fuder. Meu boneco tá correndo pro safe. Beleza. Aí fudeu, morri. Crashou? Qual gás que é? Crashou. Perdeu a conexão. Beleza. Eu tô voltando já. Tá atirando aqui. Ainda dei um tiro. Eu também dei um na bunda também. O outro tá lá no. Naquele murinho lá. Fazer um HI lá quando a gente chegar mais perto. Mas tá, certeza. Ó, fez smoke lá.
Tu mano Costa. Mano, tá de sacanagem. Na hora que o jogo tava entrando, fechou o jogo agora. Caralho. Aí fodeu. É, eu tava entrando, já tava ouvindo os barulhos aí. Aí o jogo foi fechou. Tá de sacanagem. Ainda fechou mais longe ainda. Não é mais tempo não, se eu faltar não. Moto vindo. É, lá os caras correndo aqui no meio aqui, mano, Rafinha. Bem no meio onde a gente ia passar. 120 mais ou menos. Eu vou aqui, vou atrás dele, mano. Vou colado neles aqui. Vejo, vejo. A desgraça deu uma falha na conexão toda hora aqui. Sim, ó, o cara não erra, né? Eu vi. Pode é que eu não tenho birico, mano. Trocar com esses caras. Tá bem lá em cima aqui. Tô ralfado já. Tá atrás desse carro aqui? Já caí lá no carro. Vazado. Ó, o gás tá vindo, hein, mano? Tem um skip aqui mais na frente. Ainda tem uma WM aqui na... na direita. Morreu todo mundo? Ó, cuidado com a da WM, tá brava aí. É... Aham, eu vi ele entrando. O cara não caiu, mano. Segura aí que eu vou tentar ir lá, Rafinha, aqui. Voltei. Tá com fogo esse viado. Você tá com fogo aí? Foi todo mundo? Boa. Precisa de birico. Levar smoke também. Pega essa adrenalina aqui, rapaziada.
Não. 21 segundos. Não, que eu tinha tu making. Vem, vem, Marcelo, o gás tá aí. Tô levando. Tô levando aquele monte de molotov que eles tinham. Dois molotov. Não sei. Tem uma WM mesmo, mas... mano. Não tá aparecendo o nome de vocês, não tá aparecendo nada, tudo bugado aqui, ó. A WM tá lá embaixo. Tem cara aqui no seu negativo aqui, ó. O CT25, ó. Onde eu marquei aqui, ó. Olha o cara passando no meio saindo, da rua. Saindo, saindo na rua. Tomou uma. Deitou, rapaz. Ele subiu. Ele ah, subiu aqui. Ele aqui, ó. Ele subiu, tá atrás do que tinha aí, Marcelo. Meu Deus, tem outro que vai atirando ali. Ele vai atirar. Fica de olho nele, tá aí, ó. Fica atrás dessa pedra aí, ó. Caralho. Conseguiu sair. É. Ah, o outro tá aqui, ó, no 200 aqui, ó. Espotei aqui, ó, atrás da pedra lá. Tá atrás de vocês aí, ó. Vocês mataram o cara que tava lá? Atrás desse que tem? Não, não. Não, não. Ele vai ter que sair de lá, ele vai ter que sair de lá. Só pra escolher. Ele vai ter que vir carro do gás. Vocês estão de boa, vocês estão aí. Cara louco, mano. O cara tá atacando granada achando que tem mais gente lá. É que ele... É porque ele perdeu a kill, ele me deitou, mas o cara que finalizou. É, eu tava achando que... Ele vai ter que sair de lá. O negócio é que ele pode sair mais pela... Pela direita. Tem smoke atrás de vocês aí. Aí, aí um... Era ele, né? Caralho, já tava do outro tá lado. Usar. Ele tava de Barry, mano. Barry silenciado. Os caras só se matar agora, fica só aí no, no negativo é um... aí, ó. É dois sobrados. Ali na pera, dois na pera. Dois agora. Tinha um smokado na pera. Tinha um na pera. Tem um na smoke, mano. Aí tem um na smoke. Tá com uma granada na smoke ali. Caminhãozinho aí, Marcelo. Pelo menos te protege. Eu não sei lá, lá pra onde você tava mesmo, Marcelo. Que a negativa te protege na hora que. Caraca, ele. O cara tomou muito tiro, aquela hora não caiu, o Rafinha deu né. Tá na tá pedra os aí. Dois lá? Tá. Vai, não sobe mais. Boa. Que viagem, mano. O outro tá na vindo pista. Na beiradinha da rua, na beiradinha da pista. Aí, porra. E no servidor gringo ainda. NA ainda. Pra acabar de fuder o sujeito. Eu vi. E não cai. Servidor NA aí é foda.
Aquela hora, esse cara de branco aí que deu as costas, passou correndo, Marcelo acertou o tiro, Rafinha acertou o tiro, nada do cara cair. Eu acertei de SKS nele também. Chama aí que eu caio. Beleza. Chama aí, Rafinha. Quatro partidas hoje. Acabou. Foi três, né? É. Agora. Pois é, naquela hora que. Naquela hora ele errou porque eu rajei ele. Eu pensei que ia até cair. Não caiu não. Senão ele tinha acertado. Aí. Aí eu corri, corri, corri a partida inteira, no final crashou. É foda. Não deu pra voltar não. É, não voltou não. Primeiro deu falha de conexão. Aí tava voltando, já tava ouvindo tudo, já o jogo fechou. Aí é foda. É O meu triste. faz tempo que não crasha, mano. O jogo é. Tem testa a paciência do sujeito. Só um rock agora. Pera aí. Rapaz, ontem eu comecei a assistir uma série na Netflix maneira pra caralho. Sério, são quatro episódios só, né? É. Olhos que condenam. Puta, muito foda, mano. Quatro malucos. Cinco malucos foram condenados nos Estados Unidos. Eles eram inocentes. Os caras ficaram 14 anos presos. Ah, o que é de um menor tudo negro, é? É. Cinco caras. É baseado em Foda. fatos reais isso aí. É. Maneiro pra caralho. Eu assisti os quatro ontem. Um atrás do outro. Vai caber. São quatro, só Eu um nem para assisti cada ainda, episódio. eu vi só o trailer que a gente coloca em cima, eu vi o trailer. É maneiro pra. Tá no filme. Isso aí eu quero assistir a minha esposa. Mas depois, tipo assim, os caras perderam a adolescência deles toda. Mas ganharam É. 41 milhões da justiça depois. O último cara acessou, na prisão ele encontrou outro cara que tinha cometido um estupro e foi. Falou que foi ele. Da hora A demais. justiça fez os caras assumir, né? O crime sem ter feito. É, sem esse ter feito. E pior foi o último, o que mais sofreu, o que achou o cara na prisão, o cara que confessou, ele foi o que Caralho, mais tem um cara caindo aqui sofreu. bem. Tem. Não tem cara embaixo aí. O cara sofreu pra caralho. Tem muito cara, mano. Vou voltar, vou voltar. E até nas Então volta, casinhas vou ele tá em voltar. casa. Nas casinhas As tá em casa casinhas já também. caiu Tá. também. Fudeu. Nessas casinhas miudinhas aqui também tem. Nas duas lá da frente não tem não, Marcelo. Então vamos. Mas nessas aqui. Essas pequenininhas aqui tem um cara ali. Eu vi o cara caindo aí.
Vou entrar numa casa aqui, você entra na outra aqui, vê se acha alguma coisa. Esse cara vai vir aqui. Caiu na casa lá atrás, lá. Não tem nada aqui, eu vou correr lá pra trás. Vou naquelas casas mais embaixo, na beirada da praia lá. A hora que o jogo me dá uma snipe, não é? Usando a R, o jogo dá logo a snipe. Essas casas aqui atrás aqui que eu não achei nada ainda. Ih, o cara tá vindo aqui, tá vendo que tem isso na mão. Tem dois já, mano, aqui. Eu te falei que eles estavam vindo aí, ele já tem. Tem dois caras. Estão correndo atrás de você? Estão na casa lá, eles voltaram. Eles voltaram, eles voltaram. Beleza, eu tô aqui vendo se eu acho uma coisa aqui. Só tinha não me derrubado. Cara, muito ruim, o cara errou muito tiro em mim, mano. Ele descarregou Distância de 5 um tanque metros. você errou tudo. Foi. Eu acho que é a única munição que ele tinha, eu acho que por isso que ele não veio mais. Era dois caras. Um tava sem arma. Eu vi, tinha um com a roupa branca, né? Aham. Ainda tentou me dar soco ainda. Tem que reagrupar, a gente tá longe pra caralho. Você tá embaixo, Rafa? Tem mochila 2 aqui, mano. Eu achei aqui, Tô de boa. Eu tenho que ir pro safe agora. Colete 2, um carro em tuk-tuk aqui também. De boa, eu vou dar uma olhada aqui pra ver se esses caras. Chegou a vez ainda? Estão lá embaixo. Tô indo pela direita aqui, mano. Subindo. Tô subindo, mano. Pra onde eu tô indo? Lá no morro, atrás da Rafinha. Aí tá indo lá pras casinhas lá. Pelas outras casinhas. Eu só vi dois. É, tinha dois atrás de mim. Os camisa branca, o outro nem prestou atenção. Roupa. Não, mas não são esses dois não. São os que caíram lá embaixo mesmo. Tá atirando aí. Não, foi não. Esse tiro foi bem aqui, pertinho. É os caras, estão lá em cima.
Mas afim, sair dali vai dar ruim. Tentar chegar nele. Dá pra colar lá, mas a gente tá longe, né, mano? É. Ó, o cara subindo o morro lá, ó. Mesmo 70. Uhum. Lá do outro lado. Subiu, ó.